eles se casaram antes de 72, isso torna seu pai herdeiro universal. Essa briga aqui pode ser dura. Pegue a porra do dinheiro todo da mamãe e vai viver a porra da sua vida. Não me ligue mais! Não desliga! Júlio, Júlio! Vamos encher a cara hoje, cara. O futuro. O tira tema que marrou, o tira venda não desceu o pacote. A vida não é um jogo que tem volta. A batida não derruba e não revolta. Já perdi o seu reforço nessa escola. Oi? Fala. Tô acreditando. I was too afraid.